Rapaziada, hoje eu vou estar mostrando como deixar seu ping a 20 ou 30. Então, bora lá, né? Só deixa eu mandar de esquecer. Vocês querem que tá mal feia? Vou dar um especial. Sem ficha. Bora lá, né? Primeiro você vai vir aqui em cima. Mais em cima ainda. Você vai aqui, ó. Como o meu modo avião já tá ativado, eu vou desativar. Só que o servo tá desativado. Aí eu vou ativar aqui, ó. O modo avião. Vocês vão ativar o modo avião. Agora eu vou ligar o Wi-Fi. Calma. Espera só um pouco aí. Vou clicar aqui para ativar. Espera um pouco. Tá conectando ali. Boa, conectou. Aí você vai voltar pro jogo. Você não vai voltar pro jogo, não. Você vai aqui, você vai sair daqui. Você vai sair daqui. Aí você vai lá no Play Store. Aí você vai precisar aqui, ó. Você só vai precisar da DNS, vai aparecer o aplicativo DNS. Cadê? Esse aqui, ó. Que tá baixado, instalado, ó. Calma, deixa eu carregar. Você vai instalar ele. Aí você vai entrar, ó. Você vai entrar aqui. Voltei. Você vai vir aqui, speed test. Você vai clicar em bag speed data. .0.1. Aí você vai aqui, ó, e use LT, que é em usar. Aí você vai aqui, ó, e clica nesse start, essa cor roxa aqui, ó. Aí você espera um pouco. Calma. Aí, ó, já tá conectado. Aí você entra no jogo. Aí, como se o seu ping tiver em 150, 100, seu ping vai baixar para 30 ou 20. Vou estar levando a partida aqui para vocês verem, ó. E meu ping está muito bom. Vou estar jogando aqui, ó.